antes do exílio, esse povo tinha um idioma, uma identidade, um exército, um rei. Só que ele sofreu tanto que a sua identidade foi afetada. E é exatamente o que ocorre quando você não vê como Deus te vê, quando você deixa de se ver como Deus te vê. É triste perceber pessoas que foram chamadas, que foram escolhidas, que Deus está levantando, que em função das dificuldades e das lutas, começam a ter uma autoimagem negativa, não conseguem se enxergar como Deus as enxerga, esquecem o seu valor, e você precisa saber quanto você vale, amém? Você precisa ter ideia do quanto você vale. Hoje eu virei para o Rininho e falei, Rininha, posso contar na igreja hoje uma história de amor sua? E ele fica louco com isso, ele, não, eu insisti mais um pouco até que eu disse assim, e se eu pagar royalties? Ele, não, eu falei, e se eu pagar 50? Não, 100, não, 200, não, 300, ele, não, 320, pai. Eu falei, ê mercenário, você está se vendendo, hein? Sabe o que ele respondeu? O pai, não é isso, é que tudo nessa vida tem seu preço, e a minha história de amor vale 320. Saiba o seu valor, amém? Sabe qual que é o seu valor? Se eu te desse $1 bilhão agora, você negava Jesus? Negava? $10 bilhões, você negava Jesus? Então sabe qual que é o seu valor? O seu valor é o preço do sangue do Cordeiro derramado na cruz do Calvário. Não tem preço para pagar por você, amém? Não tem valor que te compre nessa terra. Saiba quem você é para Deus. Só que aquele povo precisava de um líder, e tudo que Neemias não era, era líder, ele era copeiro. Que experiência que ele poderia ter de liderança experimentando a bebida do rei? Ele tinha confiança do rei, mas que experiência liderar? Nenhuma! Só que sob a capacitação de Deus, ele se faz apto. Levanta sua mão para o alto. Deus tem para o seu destino coisas que você não sonhou em viver. Deus vai te levar a lugares que você não esperava estar. Deus vai te desafiar a sair do seu lugar de conforto como você não imaginava ser desafiado. E isso vai exigir de você habilidades que você não possui. Mas o Espírito Santo de Deus vai te capacitar de maneira sobrenatural. E Ele vai te transformar na pessoa que você ainda não é, mas que Ele te chamou a ser. E sob essa unção, você vai se ver fazendo coisas que você não faria. Você vai receber uma autoridade que os homens vão ter que reconhecer. Você vai receber habilidades que não são tuas. Você vai se ver falando em público de maneira tão eloquente e articulada como não aconteceria se não fosse pelo Espírito Santo. Você vai levar a palavra de Deus a pessoas que nunca imaginou levar. Deus vai te colocar entre príncipes. Deus vai te colocar entre governadores. E Deus vai te dar sabedoria, e você vai apresentar a palavra de Deus de uma maneira atrativa, e eles terão fome e vontade de escutar mais daquilo que você está dizendo. Só que você sabe que isso não vem de ti, essa é a capacitação de Jesus operando através da sua vida, essa é a unção de Deus que Ele está derramando sobre ti nessa hora. Profissionalmente você vai ser levado a viver coisas novas. O vento do Espírito Santo nesses dias está soprando sobre a igreja. Isso significa dizer que vai haver movimentação. Que talvez Deus te mude de empresa, que talvez Deus te mude de posição. Que talvez Deus aumente o teu nível de autoridade. E você precisa saber que a sua capacidade está em Cristo, está em Deus. Ele te fará o líder que você foi chamado a ser. Aí Neemias se destaca. Ele passa a ter um elevado senso de organização. Ele se torna um líder corajoso, um líder completo.
Então eu disse para o seu vizinho, quando Deus te chama, Ele mesmo te capacita. Pensa num muro de 2 quilômetros, com 1 metro de largura, alguns lugares 2 metros de largura e 6 metros de altura. Ele chega para essa missão. Só que sabe o que ele descobre? Que não seria tão simples quanto no papel, porque ele tinha que lidar com oposição. E se você acha que porque Deus te chamou e te deu uma visão que tudo vai ser fácil e você não vai ter uma oposição, você está sendo bastante inocente. Porque quanto maior o projeto que Deus colocar nas suas mãos, maior será a oposição. Quanto maiores as suas realizações, maiores serão os levantes. Quanto maiores as suas conquistas, mais inimigos você vai gerar. Mais inveja você vai gerar. Vai haver pessoas que vão te perseguir de graça. Vai haver pessoas que vão se levantar contra você porque elas queriam o que você tem, elas queriam o seu lugar. E você vai ter que lidar com isso. Então proteja o seu coração, não desanime quando você descobrir que nem todos torcem por você e que na verdade há alguns que torcem contra você. Quando você decidir reconstruir, vai haver todo tipo de conselho. Saiba escolher as suas influências, amém? Saiba escolher as suas influências. Se for para ajudar, seja bem-vindo. Se for para atrapalhar, entra no fim da fila. Vai ter muita gente tentando puxar seu tapete. Vai puxar meu tapete? Então aproveita, leva ele para o quintal, tira o pó, lava e devolve. Você vai ter que lidar com todo tipo de situação. Quem eram os opositores de Neemias? Eles têm nome, Sambalate e Tobias. Um era governador da Samaria, o outro era governador da Transjordânia. Por que eles estavam tão preocupados com Neemias, com a sua chegada e com a reconstrução do muro? Porque se os muros fossem reconstruídos, Jerusalém voltava a ser um centro comercial. E isso afetaria diretamente, economicamente, o governo de Sambalate e de Tobias. Então, por essa razão, eles tentaram de todas as formas paralisar a construção do muro. Eles acusaram essa reconstrução de ser uma rebelião contra o rei. Eles ameaçaram delatar os construtores. E mais, eles tentavam ridicularizar Neemias, dizendo que os muros jamais seriam reconstruídos, porque os danos feitos eram grandes demais. Da mesma maneira que pessoas hoje podem estar olhando para o seu muro caído, dizendo que ele nunca será reconstruído. Cerque-se de pessoas que acreditam no seu potencial. Tem gente que vai falar porque tem boca, não conhece a sua dor, não conhece a sua história, nunca fez nada por você, nunca orou por você e quer dar opinião. Fala com a minha mão. Diz para o vizinho assim: vai falar com a minha mão, não vou dar bola. É importante você reconhecer quem é por você. Amém? Neemias estabeleceu parcerias porque ele sabia que sozinho ele não ia chegar em lugar nenhum. E sozinho você não chega muito longe mesmo. Deus vai te ajudar a identificar as pessoas que são por você, que estarão ao seu lado para te auxiliar, para te ajudar. Deus vai preparar pessoas que vão abrir portas que você sozinho não poderia abrir. E quando você aceita a missão de reconstruir, Deus mesmo já começa a preparar aqueles que vão te ajudar e vão te abençoar. Posso dar um exemplo? A gente foi pregar em Orlando agora em julho, e a gente está com muitas ovelhas nossas em Miami, querendo igreja, só que a situação no Brasil está difícil, para a igreja também. Só Deus sabe as dificuldades que a gente enfrenta, e não haveria recurso para abrir igreja agora. Mas eu pedi um sinal, falei: Deus, se o Senhor está nisso, então prepara pessoas para nos ajudar. Isso foi numa sexta-feira passada, retrasada. No domingo eu preguei aqui, domingo passado, e um irmão nosso aqui disse: eu vou levar um convidado.
ele é da Câmara do Comércio Exterior da Flórida. Tudo bem, seja bem-vindo, escute a palavra. No final ele pediu para tomar um café. Ele disse assim: puxa, eu vi, e a Flórida precisa de igrejas assim, e Deus me tocou para ajudar vocês a abrir a igreja de Miami. Deus te coloca do lado de pessoas que vão te ajudar a cumprir a missão. Parcerias. Sozinho você não chega muito longe. Conclusão, amados, não é fácil reconstruir em tempo de crise, principalmente quando se tem adversários trabalhando contra o seu propósito. No entanto, se você estiver no centro da vontade de Deus, Ele trabalhará por você. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalhos que a edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Inútil vos será levantar de madrugada, repousar à tarde, comer o pão das dores, pois assim dá Ele aos seus amados o sono enquanto dormem. Ele vai trabalhar por você, porque a missão foi dada por Ele. Ele se responsabiliza por todos os recursos que você vai precisar no meio do caminho. Amém? Ele se responsabiliza em cuidar de você, em te abençoar. Quando Deus trabalha por nós, aquilo que era impossível passa a ser uma possibilidade concreta. Neemias fez em 2 meses aquilo que não havia sido feito em 90 anos. E quando esse vento sopra, Deus levanta pessoas com essa mesma unção, com essa mesma visão, com esse mesmo entendimento. Talvez você esteja hoje aqui e comece nesse momento a se lembrar das visões que Deus te deu em relação à sua chamada, das visões que Deus já te deu em relação ao seu ministério, de como você já se viu fazendo a obra, de como você já se identificou com alguma necessidade do corpo de Cristo, com alguma necessidade de Deus, do coração de Deus, mas também de como essa vida te tragou, de como você se envolveu com o reino, com o rei, com as coisas desse século, com as necessidades suas na Babilônia, e se esqueceu das necessidades do seu Deus. Talvez a crise hoje seja consequência de erros do passado, mas ainda assim, como Deus tratou o seu povo, Ele vai te tratar também, porque Ele é misericordioso, Ele é longânimo, e Ele tem prazer em perdoar o pecado, Ele tem prazer em restaurar o que foi destruído. E você pode olhar para a sua vida, para o seu ministério, e só encontrar destruição, mas o Espírito Santo de Deus está te dizendo que Ele tem poder para reconstruir e para te ajudar a recomeçar. E uma história linda pode ser reescrita. Ele só precisa de uma resposta de fé. Ele só precisa de uma resposta de fé. Apresente a Deus a sua causa, em oração, em jejum. Ele te dará uma visão, Ele te dará ânimo, Ele te dará estratégia. Ele te capacitará sobrenaturalmente. E Ele fará por você aquilo que só Ele pode fazer.